Como tocar double stops? Vamos lá, muito prazer, eu sou o Gu Pedrico e eu vou te ensinar aqui a tocar os double stops. Não sei se você gosta do John Mayer ou do Matheus Assato, a gente vai modelar alguns arranjos nesse vídeo aqui do John Mayer para fazer isso. Fechou? Vai ser muito legal. Deixa o like no vídeo, me segue no Instagram, deixa o comentário no vídeo também. O que mais que você pode fazer? Ah, acho que é isso aí, cara. E compartilhe com aquele guitarrista que quer evoluir, mas está com dificuldade de evoluir. Ou com aquele cara que você acha que toca mal e precisa de ajuda. Vamos lá, primeiro de tudo, o que é double stops? Sem mistério. É nada mais do que você tocar duas notas ao mesmo tempo. Ok? Enfim. Vamos lá, vamos ao que importa. Nós vamos modelar esse arranjo do John Mayer aqui, ó. O que que ele faz aqui, ó. Essa música é Slow Dancing a Burning On. E o que que a gente está tendo aqui? A música está em Dó sustenido menor, certo? Então tá todo o acorde aqui. Aí ele pega e brinca aqui, ó. Como temos duas notas ao mesmo tempo, já é um double stops aqui, aí ele pega e faz. Porque a gente tem, como se fossem duas melodias paralelas, né? Junto com... Então fica intervalo aqui de terça maior, ó. E o intervalo aqui de terça menor, ó. Ok? Faz esse slide, ó. Aqui você vai na casa 9 para 11 e aqui dá 8 para 9 e volta. E agora aqui, ó, ok, essas duas. Percebe que tá todo o acorde aqui, ó, Dó sustenido menor? E o que que é modelar esse arranjo? Nada mais é do que você entender o que está sendo feito aqui, que agora você já entendeu, porque eu já te expliquei, né? Tom da música Dó sustenido menor, depois cai na relativa aqui, que é o Mi, ó. E aí a ideia é você conseguir pegar essa ideia e conseguir transpor em outros tons, conseguir fazer umas melodias diferentes, mas usando as mesmas notas e os mesmos intervalos da ideia que você pegou. Por exemplo, eu posso brincar com essas ideias desse arranjo aqui em Si menor. Ok, Si menor, temos Si menor aqui, né? Caso tenha uma backtrack em Si menor, eu vou improvisar. Ou então, caso tenha uma música em Si menor, eu vou arranjar. Posso brincar aqui, ó. É, cadê o Si menor aqui, né? Só tocando o mesmo riff, só tocando o mesmo lick. Pega a ideia da parada, do arranjo,
e crie outros arranjos seguindo aquela ideia. Isso vai aprimorar sua criatividade e sua percepção. Show de bola? Se eu for tocar alguma coisa em Fá sustenido menor, temos aqui Fá sustenido menor. Aí temos a ideia aqui, ó. Certo? E lembra daquela parte do arranjo também, o finalzinho, ó? Aqui vai para onde? Vai para relativa maior, que no caso do sustenido menor é Mi. E aí eu faço essa brincadeira aqui, ó, com um ligado, ó. Mi com quinta e um ligado aqui, ó. E já cai no acorde aqui de Mi, ó. Ok? Vamos brincar em Mi mesmo? Dó sustenido menor, que é relativo de Mi, né? Vamos brincar em outro tom, usando as mesmas ideias. Vamos lá. Sol sustenido menor. E a ideia do final, como é que é? Qual é o relativo do sol sustenido menor? Terça maior, Si. Sacou a parada? Outro arranjo também que o John Mayer faz é esse aqui, ó. Aqui eu tô em Mi, certo? Temos aqui todo o Dó sustenido menor, ó. Na própria pestana aqui, ó. Corda Sol e Si. Também tá relativo no Mi, né? Estou usando aqui notas que é tanto usado no acorde de Mi maior, quanto também no acorde de Dó sustenido menor, certo? E a partir daqui você já vai tocar isso aqui, ó. Até o que a gente tem aqui? O Mi com a terça maior. E aí sobe os graus do campo harmônico. Mi, Fá sustenido menor, Sol sustenido menor. Recurso agora que eu tenho para brincar aqui, para improvisar, ó, e para aprimorar meu ouvido. Já encaixa na pentatônica aqui também, ó. Certo? Tá aqui, dá pra dormir, não, nenhum segredo, certo? Caso você esteja tendo alguma dificuldade, é só entrar no Vetic que aí você pega tudo passo a passo desde o zero, tá bom? Caso você não esteja entendendo direito algumas coisas, é simplesmente falta de um conhecimento mais básico que você precisa, mais base, entendeu? É porque esse aqui tá um pouco avançado demais para você. Caso não seja o seu caso, muito bom. Se você estiver entendendo tudo, muito bom. Se não tiver, comenta aí. Faz uma pergunta, faz uma dúvida, que eu vou fazer vídeos respondendo as perguntas e os comentários de vocês. O que mais? Ah, nessa mesma música, tem isso aqui, ó. O que que temos aqui? Intervalo de terça, ó. Dó sustenido menor, ó. Dó sustenido é a terça menor. O Ré sustenido com a terça menor. O Ré com a terça. O Mi com a terça maior. Ou seja, são os acordes do campo harmônico aqui, ó. Dó sustenido menor, Mi maior.
Si maior, ó, o Si, a terça maior. Aqui a ideia é a seguinte, isso aqui é muito usado também em moda de viola. Parece? Pois é. São intervalos de terça, ó. Tônica e terça. E quando a terça é menor, você, ao invés de ter essa distância aqui de uma casa, vai ser isso aqui, certo? Então aqui a gente tem o Ré maior, ó. Mi menor. Aqui eu já tô no campo harmônico de Ré, tá? Ré maior, Mi menor, Fá sustenido menor, Sol maior, Lá maior. E é a mesma ideia aqui dessa melodia aqui, ó, desse arranjo. Aqui a gente tava em Dó sustenido menor, né? Ou em Mi. E aí tá aqui, ó, Dó sustenido menor. Aí agora tem a pegadinha aqui, ó. Certo? Que é o Mi com quinta aqui. Com ligado aqui. Como se fosse isso aqui. Mesma coisa. Então, olha o tanto de recurso que você tem agora, ó. Sem falar na pentatônica menor aqui. E é legal você pegar e brincar com esses recursos em vários tons diferentes. Beleza? Por exemplo, vou brincar agora em Lá menor. Que Lá menor é relativo de Dó, né? Então eu posso brincar à vontade quando tiver em Dó também, ou em Lá menor aqui, nesse caso. Certo? E aí você vai brincando. Curtiu a aulinha de Double Stops? Espero que você tenha curtido. Faz um comentário aí pra eu saber como foi essa aula pra você, se foi difícil demais pra você, se foi fácil demais pra você, porque a sua interação é a minha estrada para construir novos conteúdos. E quanto mais você interagir, melhor serão os meus conteúdos pra você, melhor eu vou te servir. Fechou? Tamo junto. Ó... Link na descrição para entrar no meu treinamento completo, onde eu te ensino do zero ao avançado todas as técnicas. Te ensino a aumentar sua velocidade, sua agilidade na pegada na guitarra. Te ensino a melhorar sua pegada, sua expressão. Vou te avaliar. Você vai mandar vídeos para mim. A gente tem provinhas, tem avaliações. A gente tem um grupo de acompanhamento. Sem falar nas aulas, que são as melhores. E tá com R$300 de desconto para você que está assistindo esse vídeo e clicar no link da descrição, beleza? Não vai ficar para sempre esse link aí, não vai ficar para sempre esse desconto aí, mas se você clicar no link da descrição e tiver aberto, não perde a oportunidade, fechou? Porque eu vou te ensinar literalmente tudo que eu sei de técnica de guitarra, do zero até o meu nível, tudo que eu sei absolutamente. Isso vai te ajudar a não precisar de tablatura, não precisar de cifra, fechou? Vai tocar realmente como um profissional e você vai evoluir igual você nunca evoluiu antes na sua vida. Então, tamo junto, é só o começo, foi um prazer estar com você. Curte o vídeo, me segue no Instagram, interage comigo, não me deixa sozinho e é nóis.